Agora nós juntos, feito nós, estamos prontos para começar uma nova caminhada. Hoje, prometo ser sua parceira, amiga em cada dia de nossas vidas. Prometo ser uma ótima mãe para o melhor presente que Deus nos deu, nossa luz. Deus está interessado em fazer do cotidiano de vocês algo extraordinário, assim como é o cotidiano dele, todos os dias, a misericórdia, o amor e a bondade do Senhor se renovam. Para concluir, eu quero lembrar que os momentos marcantes são importantes sim, entretanto a rotina não deve ser a vilã do casamento. Cair na rotina é inevitável, mas olhando para Deus, a gente aprende a ressignificar a vida.